polícia militar e não reaja porque o risco é grande de ficar sem a vida. Um motorista tomou um susto quando uma árvore caiu em cima do carro em Formiga, no sul de Minas. Vamos ver as imagens. O dono do carro atravessa a rua e espera um ônibus passar para abrir a porta do veículo. Pouco depois, ele entra, uma moto passa e logo em seguida o tronco da paineira cai sobre o Onix. O motorista sai ileso do carro e conversa com o motociclista que havia acabado de passar no local e voltou. Segundo o corpo de bombeiros, apesar dos estragos no carro, o motorista não ficou ferido. Pelas imagens, é possível ver que o tronco da paineira estava podre. Os bombeiros fizeram o corte de alguns galhos para a remoção do veículo, que tem seguro.